Oi, Flávia, boa tarde. Eu tô te mandando esse relato mais uma vez devido às coisas que eu passei naquele lugar, no qual eu não consigo falar o nome. Eu fiquei 15 anos acreditando, eu depositei a minha vida. Eu dei a minha vida, foram 15 anos que eu dei para eles. E a cada dia que passa, eu tenho lembrado de algumas coisas e lembrei também de algumas coisas da Fogueira Santa. E ontem eu estive com a minha mãe e também fiquei sabendo de coisas que pessoas estão lá dentro ainda. Então, como está tendo fogueira santa, né? Que santa não tem nada, eles manipulam, fazem a gente se sentir culpado até que a gente faça. E eu já falei várias vezes para a Flávia, assim, e vou continuar falando sempre. Por quê? Pessoal, hoje em dia eu faço tratamento médico. E tive que fazer um tratamento com um psicólogo. Eu estou no psicólogo devido aos traumas. Eu sempre falo com a psicóloga sobre isso e eu estou tentando me curar. É fácil? Não, não é fácil. Por quê? Aí vocês falam, porque ela tá com manha. Não, gente, não é. Hoje eu me culpo muito ainda, tá? Eu me julgo muito porque eu deveria ter dado muito valor às palavras da minha mãe, às palavras dos médicos, que quando eu ia, falavam que eu tinha que tomar e tal. Hoje eu sofro as consequências, mas eu estou tomando os medicamentos, tá? E assim, gente, quando eu estava lá, eu lembrei de uma coisa que aconteceu. Em uma certa ocasião, na catedral, num relato que eu mandei anteriormente, eu tenho uma amiga, né? E ela fazia parte dos casais da terapia do amor. E junto com ela, né, eu comecei a ir tudo. E ela falou comigo que ia fazer a fogueira, que ia fazer a fogueira e tal. E eu lembro como se fosse hoje, nós trabalhávamos juntas, tá? Numa empresa. Nós nos víamos todos os dias e ela me relatava que o casamento dela não estava bom, porque o marido dela fazia cheque naquela época, né, para dar na igreja. E que ela tinha vendido. E aí até então ela falou comigo assim: Pri, vendi todos os móveis da casa. E vendi também minha roupa. Só tenho 2 peças. Gente, naquele momento eu falei assim, eu fiquei feliz por ela, sabe? Loucura. Mas naquela época eu fiquei feliz. Porque eu achei que realmente Deus ia abençoar ela, sabe? Mas o casamento dela desandou até então. Desandou muito. E aí eu quis fazer a mesma coisa. Eu comecei a vender as coisas do meu quarto. Eu comecei a vender as minhas roupas. Gente, eu não lembrava disso. Porque acontece? Eu quero apoiar o canal da Flávia, eu quero apoiar o canal dos outros, mas eu não consigo ver as coisas. Porque me vem à memória e eu sinto muito nojo. E vocês podem acreditar ou não, eu começo a passar mal. Porque vem o psicológico, eu não sei como que um lugar desse tem tanto poder pra gente, entendeu? E eu vou falar mais pra vocês. As pessoas que estão lá, elas não querem estar, de verdade. Eu acho assim que algumas sabem mais ou menos as coisas, mas também estão presas pelo psicológico, tá muito, muito preso a eles. Eu lembro que teve uma fogueira santa e comecei a vender minhas roupas, as coisas do meu quarto. E depois eu falei que eu não ia fazer, porque eu me senti muito culpada de não conseguir de novo as coisas, entendeu? Eu fui um dia e uma obreira falou comigo assim: Você tá participando? Eu falei: Não, não tô não. Porque eu tinha voltado atrás, entendeu? E a obreira falou comigo assim: Você tá no pecado. Você tá no pecado, você tá errada. Como que você vai dar as costas pra Deus? Tipo assim, gente, eu me senti culpada. Eu comecei a me sentir que eu tava fazendo algo contra Deus. E ela falou: Não, você tem que fazer porque você tá virando as costas pra Deus. Ela me fez sentir um lixo, gente, um nada. E falou que estava vendendo as coisas dela, que ela tinha conquistado uma casa, que ela tinha conquistado um casamento abençoado, que ela, sabe? E assim, e detalhe, ela tinha uma filha, tá? Ou seja, a vasectomia não obedeceu, né? Enfim. Mas o que eu queria falar pra vocês é isso, gente. Assim, hoje
O conselho que eu dou para qualquer pessoa, saia. Vai ter traumas? Vai ter. Vocês vão se recuperar com o tempo, tá? Mas saiam, sabe por quê? Porque é a melhor coisa que vocês fazem. Hoje em dia, eu tô tentando me tirar de dentro de mim o que eu tenho de lá. Porque assim, eu tenho muito ódio do lugar, das coisas. E eu acho que é com o tempo que eu vou tirando isso de mim. A minha mãe mesmo falou, Pri, tira esse do seu coração, minha filha. Eu sei que você passou muita coisa lá dentro, mas tira, porque isso faz mal. Porque acontece, gente? Às vezes, quando eu fico falando muita coisa, tipo, lembrando muito, eu passo mal, né? Aí minha mãe falou assim que eu tô guardando muito ódio. É por isso que eu tô fazendo tratamento. Gente, isso é um desabafo, porque hoje realmente eu precisava desabafar e precisava contar isso pra Flávia. Então, aconteceu esse fato da minha amiga e ontem, o filho do meu padrasto, ele é obreiro. E a mulher dele, o sonho dela era ter um filho. E ela teve um filho porque ela parou de tomar anticoncepcional. E ele queria ser pastor, né? Mas ela não queria ser esposa. Então, assim, ela queria servir como obreira. E ela teve um filho, hoje em dia o menino tem 3 anos. E ontem eu fiquei sabendo que ela tá grávida. Que ela parou de tomar um anticoncepcional, que ela quer ter outro filho. E ele não tá conversando com ela. Ele parou de conversar com ela porque ele falou com o pai dele que filho não é de Deus. Que não queria ter filho, não sei o que e tal. E, e assim, aí eu pergunto vocês, olha o ensinamento. Olha o ensinamento. Quando ela teve o primeiro filho, ele ficou apaixonado. Hoje em dia, ela tá grávida de novo. Tá de 3 meses, eu acho. Então, olha as coisas que a gente tem que escutar. Não, criança não é de Deus. Olha as coisas que eles ensinam. Aí eu fico vendo que, pessoal, filho é uma benção. Filho é uma benção, sabe? Mesmo que venha, veio, tá? Mas é uma benção, é uma criança, sabe? Então, esse é o meu relato de hoje. Eu falei muita coisa, mas eu quero ajudar. Toda vez que eu lembrar de alguma coisa, assim, alguma coisa que eu vivi lá dentro, porque foram 15 anos, eu vim aqui falar com a Flávia. Obrigada.